deste canal. E o vídeo de hoje, meus amores, é mais um clássico, né, da pimenta. Vocês muito pediram mesmo esse vídeo. E aí, meu amor, eu voltei com ele. Então, se você curte esse tipo de vídeo, se você está aqui comigo, né, há bastante tempo, se você me acompanha, se você gosta do meu trabalho, continua deixando o like, né, meus amores, aqui, ó. Batidinha, um like, ó, danadinha, vocês batem o like daí e eu faço a coisa acontecer de cá, vocês e eu e vocês, tá bom? Então, continua acompanhando, deixando sugestões de vídeo sempre, porque, né, é o que motiva saber que vocês gostam e fazer o que vocês gostam. Então, gente, esse clássico aqui, não tem muito o que falar, porque eu... O conteúdo do vídeo é maravilhoso, né? É maravilhoso. E aqui, gente, também tem uma plantinha. Uma plantinha, ó. Deixa eu baixar aqui. Esse rack, gente, ele vai ficar lá. Mas, por enquanto, ainda não está lá, porque vai passar por um processo aqui também. Deixa eu botar vocês aqui direitinho. Entendeu? E aqui a minha plantinha. Ela enrama. Ela fica se arrumando e tal. Enquanto ainda tá aqui, ainda não foi instalado no lugar. Instalado não, né? Reinstalado. Aí eu coloquei ele ali. Aqui tá o colchão aqui. Minha bebê dorme. O quarto dela tá no processo de reforma também. Então, não reparem, tá? Estamos passando por melhorias, né? Aí aqui, ó, eu coloquei ela. Tá vendo? Esse armário que ele abre. Depois eu mostro direitinho. Tá vendo como tá linda? Ó. Ela tá bem hidratada e ela já tá vindo pra cá, ó. Tá vendo? Ela já tá vindo pra cá. Eu tenho várias delas. Várias. Mas essa, como ela tava bem assim, bem espalhada, sabe? Com as galhas bem... com os ramos, né? Bem compridos. Aí eu disse assim, ah, vai ficar legal, né? Vai ficar muito legal aqui, ó. Que maravilha. Eu amo, gente. Eu amo planta. Eu sou apaixonada por planta. Planta é vida, literalmente. Eu amo planta. E aí, vocês pedindo muito esse vídeo, né? Das minhas plantinhas, das minhas coisas. Eu já fiz um vídeo ali, ó. Mostrando... as minhas margaridas. Já fiz mostrando a orquídea também. Eu tenho uma orquídea aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui, né? Tem uma artificial. E tem uma... essa daqui é artificial. Não. Tá até meio empoeirada. Eu coloquei ela aqui, lavei e tal. Mas tá aqui. A artificial é bem linda. E eu tenho duas aqui no banheiro. Aqui pra vocês, deixa eu botar meu brinquedinho aqui. E o café, gente, tá tomando café, gravando conteúdo pra vocês. Pra não esfriar, né? Café frio. Mulher sobre café tem que ser quente. Adoro. Adoro, orororô. Deixa eu ver como é que eu tô aqui. Ah, posso mostrar. Aqui minha outra orquídea. Deixa eu já mostrar pra vocês. Olha, lindona. Só não pode encostar em lugar, nenhum, viu, gente? Vocês aí que tem orquídea, que curte plantinhas. Deixa eu colocar o óculos, gente, que senão ficou. Beleza. Adorou. Até pra eu raciocinar, quem usa óculos sabe como é. E tem aquela ali. Eu já tô... aqui. Essa... eu já tô me preparando pra lavar o banheiro, tá? Então vai ter conteúdo aqui no banheiro. Tá vendo que linda? Essa daqui, ó. É muito linda, gente. Muito linda mesmo. Olha que eu botei esse produtinho. Já coloquei aqui. Espreguei com a vassoura. E depois eu venho com a daquilo. Com a esponjinha lavando, gente. Porque eu sou muito chatinha. Muito. Quando tava com o banheiro velho, vocês lembram, né? O antigo,
Eu limpava, deixava tudo bonitinho, tudo organizado. Ali nesse, que foi na base da luta, viu? Que pensando que isso aqui é fácil, não. Não. Isso aqui não é fácil mesmo. Não, mas não é fácil mesmo. Arrumando aqui as coisas. Aí, são essas. Ah, eu tenho outra na cozinha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Na minha cozinha. Com força, com força. Aí aqui, ó, tô mostrando na cozinha. Tem um negocinho de marca. Essa daqui. Linda. Linda. Linda minha plantinha. Então, meus amores, esse foi o nosso vídeo de hoje, tá? Espero que vocês estejam gostando dos nossos conteúdos. Bom? Hoje eu vim assim com essa tiarinha. Gostaram da minha tiarinha? Vai ver aqui. Só que dessa vez eu não passei nada, porque da outra vez eu passei e ficou muito pesado. Aí eu não passei nada, aí eu tenho roupa, gente, pra tirar. Tem um monte de coisa. Olha aqui essa casa. Graças a Deus tá meio caminho andado. Aqui é o meu banheiro. Aqui é o meu banheiro. Aqui é o quarto de minha baby. E ali estão as roupas, gente, que eu preciso retirar. Eu estou muito feliz. Estou muito feliz. De felicíssima, né? Que abaixo de Deus, aqui eu consegui. Vou ter que limpar essa janela, mas eu estou conseguindo através de vocês, de mim, em primeiro lugar, Deus e meus orixás que não me abandonam. E aqui tá meus bereguedê, ó, de gravação. Vocês ficam tá assim, entendeu? Mas tá lindo. Era pra ser somente das flores, né? Mas, das plantinhas. Eu botei pra lá porque agora tá bem cedinho, então. Pra desobstruir aqui pro pessoal lavar. Eu tenho muita coisa pra fazer em casa hoje. E o nosso vídeo de hoje foi esse, tá? Quem gostou, meus amores, já sabe. Compartilhando. E até o nosso próximo vídeo, bom? Beijos. Tchau. Beijo.